Olá, meus amigos bom dia bom dia você que acompanha a página do jornal repórter diário aqui no facebook olá você que nos acompanha pelo youtube internautas ligados na programação do repórter diário eleições 2016 em destaque nesta manhã agora são 11 horas 16 minutos estamos aqui ao vivo nos estúdios do rdtv para falar sobre o segundo turno das eleições hoje santo andré em foco nós vamos conversar aqui Sobre a campanha, temos acompanhado aqui toda a movimentação, já foi a primeira semana de campanha, estamos iniciando a segunda e daqui 20 dias o eleitor de Santo André vai escolher o seu próximo prefeito. Para a gestão 2017-2020, a partir de 1º de janeiro, Carlos Grana buscando a reeleição pelo Partido dos Trabalhadores, o PT, e Paulo Serra, o ex-vereador, ex-secretário Paulinho Serra, do PSDB. Para esse programa especial, nós convidamos aqui duas figuras importantes da cidade e que tiveram conquistas importantes também na eleição do primeiro turno. Estamos recebendo os campeões de voto dos partidos que estão na disputa do segundo turno. Deixa eu começar com o vereador, já vereador, reeleito pelo Partido dos Trabalhadores, o mais votado, aliás, foi o mais votado em 2012 e conseguiu ser o mais votado também em 2016, aumentou a votação. 5.026 votos. Foi o quarto colocado no geral. Eduardo Leite está conosco. Vereador Eduardo Leite, muito obrigado por atender o nosso convite. Muito bom recebê-lo. Bom dia. Bom dia, Anderson. Quero também cumprimentar as pessoas que estão acompanhando o programa através do Facebook. E aproveitar a oportunidade e agradecer as pessoas que acreditaram na minha candidatura, que me apoiaram, né? que, que estiveram com a gente nesse processo. Dizer que para mim é uma honra participar desse programa, ainda mais ao lado de um, um colega, né, um, uma pessoa que eu, que eu tenho um respeito muito grande, que é o Pedrinho Botaro. Legal, obrigado, Eduardo. Cumprimentando então o Pedrinho Botaro, que conseguiu a votação que o colocou na posição de terceiro no geral, o mais votado da coligação de Paulinho Serra, do PSDB, 5.163 votos. Pedrinho, muito bom recebê-lo também. Obrigado pela gentileza em atender o nosso convite para essa conversa, viu? Bom dia, Anderson. Bom dia a você que nos assiste neste momento. É, também ao Ayrton, todo o pessoal aqui do RD, RDTV, também do jornal. É, primeiramente, agradecer realmente, como disse o Eduardo, é, a todos aqueles que confiaram em nós. Né? Não é só um voto de confiança, mas é, é com certeza. É, o, o, eu sempre falo que o voto ele é muito mais do que um, apenas um número na urna. Né? É a pessoa que realmente acredita, que torce por você, no meu caso, que reza muito por nós. Né? E, então uma alegria imensa receber esse carinho de todos. O Eduardo, eu sempre disse isso e várias vezes a ele, né? nós já tivemos a oportunidade de trabalharmos juntos em algumas questões aqui da cidade e agora a gente vai continuar trabalhando, né? Eu não tenho dúvida disso, acho que é, trabalha muito, eu torci muito por ele também, assim como eu tenho certeza que torceu muito por mim. Né? Então, eu, tenho, eu acho que essa Câmara, Anderson, vai ser uma Câmara renovada realmente, né? com pessoas que vão poder discutir, é, e não só aquela discussão do branco contra o azul, ou do azul contra o vermelho, do amarelo contra o verde. Eu acho que nós saímos já dessa, dessa postura desde a campanha eleitoral. A campanha do Eduardo foi assim. Né? Ele não fez uma campanha deste contra aquele, assim como eu também não fiz. Né? E acho que é essa, essa, essa é a nova política que a gente vem implementar em Santo André. Muito bom. Bem, é, temos dois representantes aqui de candidatos que estão numa disputa. Portanto, muita gente perguntando né, no próprio Facebook, quando nós anunciamos a conversa, mas vai, ser, vai ter regra, vai ter tempo para cada um falar? Não, nós vamos conduzir a conversa. Com o formato de entrevistas, estamos acostumados a conversar com essas duas figuras importantes da cidade. Tenho certeza que o respeito prevalecerá, isso já foi demonstrado na primeira apresentação de cada um. E o objetivo é fazer com que você, que tem a decisão na sua mão, eleitor de Santo André, possa conhecer um pouco mais dos argumentos, das propostas, o que pensam os representantes dos candidatos que estão aí. Inclusive, é bom chamar a atenção que tanto o Carlos Grana quanto o Paulo Serra estarão aqui no RDTV já agendaram suas participações anotem aí na agenda fiquem ligados na próxima semana na segunda e na terça-feira nós teremos os dois candidatos aqui presentes Paulo Serra na segunda-feira Carlos Grana na terça-feira tá bom então fiquem atentos porque teremos a oportunidade também de conversar com os candidatos mas fundamental ouvir também os representantes na Câmara no legislativo aliás uma eleição e o Eduardo está bastante tempo nisso o Pedrinho também pode comentar que, infelizmente, muita gente dá pouca importância ao legislativo. Quer dizer, a, a campanha de prefeito predomina. Claro que no segundo turno agora as atenções voltadas para os dois candidatos. Mas enquanto no primeiro turno, a eleição para o legislativo fica mesmo em segundo plano, infelizmente, né, Eduardo? É, fica porque, ah, veja bem, a eleição para prefeito você tem, nós tivemos em Santo André seis candidaturas. É, para vereador são mais de 500 candidatos em disputa, né? então pulveriza muito o debate no âmbito do legislativo. O executivo fica concentrado e geralmente em dois ou três candidatos, né? como aconteceu aqui em Santo André. Então eu acho que até por essa razão o, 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 o legislativo no, primeiro, no durante o processo eleitoral fica em segundo plano na cabeça da, da maioria da, da, da população, né? Foco é, é realmente é muito mais marcante no executivo. Não, você acha, Pedro? Fala um pouquinho eu acho sobre que isso a, também. A eleição é, configurou é, o eleitor escolheu aquele que já tem um trabalho apresentado é, anteriormente à disputa eleitoral, não é, Eduardo? Acho que é, é, é o trabalho que que foi feito ao longo do tempo. Né? Então, é pela quantidade, de, como disse o, o vereador Eduardo, como eu tenho muitos candidatos, as pessoas ficaram sem opção. Uhum. Né? Porque falaram assim, Poxa, muita gente, em quem eu, vou, quem eu vou escolher? Então, acabaram optando por aquele que já tem um trabalho anterior, que já conhecia anteriormente. Do, é, você pode ver que é, a maioria daqueles que foram eleitos são pessoas que já têm histórico. Não foi alguém que resolveu, na véspera da eleição, sair candidato, saiu e fez um marketing eleitoral muito forte, é, bonito e, e pungente, e aí ganhou a eleição. Eu acho que... O eleitor, ele ele optou sim por algumas pessoas novas, que que é o meu caso, que também não é tão novo assim, porque a gente tem um histórico na cidade, é novo no Legislativo, né? Mas é eu acho que ocupou é, é perceber um pouco do trabalho histórico de cada um. Verdade. Agora, é, com relação às candidaturas a, a prefeito, eu acho que a cidade agora vai, tem a oportunidade desse, desse segundo turno de discutir melhor as duas candidaturas e o modelo do projeto de cada uma delas, né? Então... É, agora começa a se, a, a se atentar. É, que, eu espero que daqui quatro anos as pessoas possam falar assim: a gente acredita no legislativo andrense, o pessoal que está lá trabalha. Uhum. Né? Eu espero que a gente consiga reverter isso. Né, Sem imagem tenho, ruim essa que imagem a Câmara tem. Né, a credibilidade que os políticos. A, perderam, a classe política a classe perdeu classe muito. Política perdeu. É o clube da má fama. Né? É. E a gente não quer participar do Clube da Má Fama, né? com certeza. <laughs> é isso aí. Bem, vamos entrar diretamente na campanha do segundo turno, ouvindo inicialmente os argumentos de cada um dos nossos convidados. Daqui a pouco eu vou registrar aqui as participações, quero agradecer a todo mundo que está nos acompanhando ao vivo aqui no Facebook. Podem mandar sim, estou aqui com o celular, vou acompanhar por aqui, pessoal da produção também dando uma assistência para a gente, para a gente ir citando aqui as participações, inclusive com perguntas que vocês que nos assistem pode fazer, podem fazer ao vivo aqui durante a nossa conversa. Eduardo Leite, por que quem assiste neste momento o RDTV, a página do jornal Repórter Diário no Facebook, é eleitor de Santo André, deve votar em Carlos Grana, na sua opinião? Na minha opinião, Anderson, o nosso prefeito Carlos Grana, ele conseguiu, durante esses quatro anos de governo, é, mesmo num momento de crise econômica do nosso país, é, implementar importantes conquistas na nossa cidade. Né? Apenas para citar alguns exemplos, eu comecei a minha militância política no movimento estudantil defendendo o Passe Livre. E nesse governo, tive o privilégio de votar uma lei encaminhada pelo prefeito que instituiu o passe livre no município de Santo André. Uma ação, outra ação extremamente importante desse governo, que foi a entrega de 2.200, mais de 2.200 unidades do Minha Casa Minha Vida para a população que morava em área de risco, né? núcleo Gamboa, núcleo Homero Tom, Espírito Santo, houve uma... uma, uma... Um investimento muito forte em políticas habitacionais. Né? Mesmo na saúde pública, com toda a dificuldade que nós temos, o prefeito é, praticamente reconstruiu o centro hospitalar municipal, praticamente está prestes a entregar um centro de reabilitação extremamente importante para a nossa cidade. É claro que tem muitas falhas, muito, muitas coisas que precisam é, ser corrigidas, mas eu acredito que. O fato de nós termos pegado a cidade num ambiente de crise econômica, né, nos últimos quatro anos, um ambiente em que o orçamento do município teve uma redução muito drástica, e mesmo assim, tendo conseguido implementar uma série de políticas, de ações importantes para a cidade, em né, todas as áreas, saúde, seguro, a iluminação pública, eh, o banho de luz é um programa que vem melhorando a iluminação pública da cidade de forma... Significativa, né? diferente de quando o prefeito assumiu, nós não tínhamos um contrato de, de iluminação pública na cidade e a cidade viveu muitos meses no escuro. Então eu vejo que é um, é um, é um prefeito que, que tem compromisso, vem governando a cidade superando as dificuldades, né? buscando soluções para os problemas de Santo André. Foi a fundo em uma série de problemas da mobilidade urbana, o próprio estádio Bruno Daniel, que estava completamente é, destruído um símbolo da nossa cidade, foi reconstruído nesse governo, né, o governo do prefeito Carlos Grana. Então, eu, eu acho que o eleitor, nesse segundo turno, nós tivemos 70% das pessoas que não escolheram nenhum dos dois candidatos que estão em disputa, e é um momento crítico, um momento em que as pessoas vão é, avaliar mais, vão procurar. Se aprofundar nesse debate, conhecer melhor os candidatos, as propostas dos candidatos. Né? Então, eu acho que é, esse, esse segundo turno vai ser muito mais. mais o eleitor vai, vai com um sentimento muito mais crítico para as urnas do que foi no primeiro turno. E agora, é, é cada candidato buscar mostrar o seu, o seu trabalho, as suas propostas para a cidade. Muito bem, Eduardo, deixa eu ouvir agora o Pedrinho Botaro com os argumentos principais que ele julga fundamentais para o eleitor, para quem nos assiste, para votar em Paulo Serra no próximo dia 30. Anderson, o que é, me levou a acreditar no Paulo e também é, confiar no projeto de governo dele, em é, primeiro lugar, a história que o Paulo tem na cidade. Né? Ele foi duas vezes é, vereador, aqui oito anos, é, sem dúvida alguma foi um dos vereadores que mais se destacaram durante as, as legislaturas onde ele, ele participou, né? com prestação de contas do mandato, é, ouvindo a população, mostrando é, de fato a que veio, né, também elaborando vários projetos. É, depois ocupou é, dois anos a Secretaria de Obras aqui da Prefeitura, nesse atual governo. E eu, diz, eu sempre digo que isso não é problema algum, porque as pessoas né, às vezes falam, ah, mas ele teve uma participação relacionada ao PT enfim eu sempre digo o seguinte que ele teve uma oportunidade né de dois anos a convite do prefeito é, Carlos Grana a é, a oportunidade de estar lá de fazer é, grandes é, coisas é, nessa administração né é, acontece que ele acha que pode contribuir de uma forma é, mais eficaz com um novo projeto é, então essa experiência que hoje ele reúne como secretário e também como como vereador que foi é, a ponto de, de poder mostrar para a cidade realmente aquilo que é, ele deseja de colocar, é, com, buscando empreendedorismo. É, a crise econômica afetou o Brasil inteiro, isso não é segredo para ninguém, e principalmente Santo André. Então a gente precisa é, fazer a questão da geração de emprego e renda, né, e é um grande mote que ele tem defendido isso, e certamente lá na Câmara nós também vamos defender isso. Precisamos trazer as empresas, as empresas vão contribuir com os impostos, a arrecadação da prefeitura precisa aumentar. Como o Eduardo disse, caiu muito o orçamento da cidade. E aí não é a fórmula mágica, né? Aí o gestor precisa realmente é, se colocar e, e trazer é, recursos para a cidade. E aí a gente precisa buscar também no governo estadual e no governo federal também essa essa pungência no orçamento. Pois é, essa é uma questão que tem é, se destacado ao longo da campanha e tem a impressão que nas próximas semanas, nos próximos dias, né, até o dia 30, será um tema bastante discutido, que tem a ver diretamente com a possibilidade do investimento na cidade. Gestão, né? o que fazer com o orçamento da cidade, diga-se de passagem, um orçamento que é aprovado pela Câmara de Vereadores, passa pelo Legislativo, e o Eduardo Leite teve a oportunidade já de... Se ater a esse tema especificamente, mas vamos olhar um pouquinho para frente, porque, por exemplo, Paulo Serra, Eduardo Leite, na sua campanha, tem falado muito sobre enxugamento da máquina, diminuição de custos, redução do número de secretarias, defendendo uma melhor gestão dos recursos de Santo André. Como o PT se contrapõe a isso? Como o prefeito Carlos Grana e a Câmara de Vereadores, a bancada do PT, pretende encaminhar essa questão da, da gestão da cidade? É possível e é necessário reduzir custos mesmo? Olha, todo, todo todo momento de crise econômica, o gestor tem que buscar reduzir custos e não apenas é, enxugando a máquina, não apenas elim, eliminando secretarias. É, essa é uma das, das formas, né? Mas nós também o, o município também precisa ter é, capacidade de atrair recursos, atrair investimentos para o município, né, para aumentar o seu orçamento. Em Santo André, uma ação extremamente importante, uma conquista do, do governo Carlos Grana, foi a, o credenciamento do município para receber o um Polo Tecnológico é, em parceria com o governo do Estado. Eu acho que essa é uma forma de potencializar a nossa capacidade de atrair indústrias para se instalarem aqui na nossa região. Indústrias e outras empresas de menor porte. Né? Em relação à máquina, o Santo André já tem uma, uma estrutura, é, não, não é exagerada. Né? O prefeito Carlos Grande, durante o, o, o seu governo, não deu aumento para os comissionados, por exemplo. Né, durante os últimos dois anos aqueles, aquelas pessoas que ocupam cargos de confiança no governo não tiveram seu salário aumentado foi uma forma de efetiva de uhum. diminuir as despesas né sim. É, garantir, sem dúvida garantiu aumento de salário a reposição aos servidores mas em relação aos comissionados não e acho que é, é possível sim a gente pensar em, em outras formas né de de diminuir os custos dentro da própria estrutura da, da administração. Aliás, o próprio prefeito Carlos Grana, em entrevista aqui ao RDTV e em várias outras oportunidades, falava inclusive da dívida herdada da gestão anterior, que comprometeu algumas ações também. Né? E certamente essa dívida ainda não foi 100% quitada, o próximo gestor, seja Carlos Grana, seja Paulo Serra, vai ter que enfrentar isso. É um grande desafio para poder dar conta das demandas do dia a dia, já que as pessoas estão precisando de saúde, de educação. Como fazer isso na prática, fazer com que o cidadão na ponta sinta os benefícios de uma melhor gestão, Pedrinho Botar? A cidade é como o quintal da nossa casa. Né? O orçamento familiar é, é muito próximo ao orçamento da cidade. Você tem é, N necessidades. Né? E, e, lógico, precisa sentir o que é aquilo que é prioridade, a pessoa vai sentir... É, na prática, a vontade política ela é grande. Eu acho que é, eu diria, Anderson, até dos dois candidatos, a vontade Sim. política eu acho que é, é, é grande mesmo. É, mas é, realmente você precisa é, mostrar que, que é possível você é, investir no serviço público, né? você investir na saúde, investir na educação. Mas novamente, se você não tiver essa... Enxugar a máquina de verdade, cortando algumas secretarias. É, e não cortar o atendimento, né? mas você tentar reduzir as secretarias e, e, e o atendimento é, continuar, pelo menos aquilo que, que já existe. Né? Eu acho que uma coisa que esse governo, é, inclusive, teve, eu participei da gestão passada, então é, muitas coisas continuaram e eu acho que isso é prudente, assim como quando eu estive lá também, é, passando a gestão do, do João Alva Mileno, nós continuamos algumas coisas. Né? Então iniciativas boas que, que foram feitas, eu acho que tem que continuar o parque tecnológico mesmo. A discussão vem do, do Polo vem desde 2010 né? e, e foi continuada. Então assim eu acho que a, é, eu estou falando né? a gente é, olhar para a cidade mesmo, quais são as necessidades, aquilo que pode ser feito, enxugar a máquina com, com a, é, tentando também fazer a reposição salarial, né, também, principalmente do, dos funcionários é, estatutários, mas reduzindo o número de comissionados é você é, primeiro arrumar a casa e depois a gente pensar em, em investir. Eu acho que a população vai sentir mesmo quando ela vê o investimento. Sim. É, num primeiro momento, isso talvez retarda um pouco, né? acho que vai ser um pouco mais difícil, mas eu acho que vai ser possível ao longo do, do período. Muito bem, estamos aqui com o Pedrinho Botaro, com o Eduardo Leite, abraçando aqui a nossa audiência. Muito obrigado a todos que estão ao vivo aqui, estamos no Facebook. O Kleber Paiva está com a gente, o Rick Santana, Vini Dias, Robson Gisoldi, Eloá Souza, Tânia Pimenta, bom dia. Bom dia aqui a quem está participando e também está fazendo perguntas aqui aos nossos convidados. Ó, deixa eu agradecer mais aqui o Roger Marcel Luiz. Obrigado, Roger, pela sua audiência. Um abraço para a. Quem mais aqui? A. O... Ah, sim. A Silvia Costa está dizendo o seguinte: com a aprovação da PEC pelo governo federal. Como contar com as verbas federais que a pec está para ser votada, né? Provavelmente fala se entre hoje e amanhã, desta semana, que limita os gastos do Poder Público por um período aí de 20 anos. Eduardo Leite, você pode comentar algo a respeito? Eu acho essa extremamente temerária aprovação dessa dessa pec, porque ela congela os recursos de forma indiscriminada. Então, por exemplo, se nós tivermos, tivermos um, um, no, nos próximos anos, uma necessidade maior de investir na saúde por conta de algum problema inesperado. Essa PEC congela os recursos. Isso, isso independente de, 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 de quem seja o próximo prefeito de Santo André. Então, vai ter dificuldade, porque é uma, é uma medida, ao meu ver, que visa assegurar que a crise econômica seja paga pelos mais pobres, porque essa PEC significa engessar investimentos em programas sociais importantes, significa engessar os investimentos na área de educação, na área da saúde, em áreas é, em que a população de baixa renda precisa né, de, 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 de ver o poder público empenhado. Então é, vai, não vai ser fácil a vida dos, dos governantes, aqueles principalmente aqueles que querem, é, investir em programas sociais, investir em políticas sociais mais efetivas e nas áreas onde a população mais carente é mais vulnerável, né? saúde, educação. É, então, estou torcendo para que a PEC deve ser a PEC 241. Isso, ela é ela mesmo. a PEC do fim do mundo. Isso. E aí, Pedrinho, o que dizer a respeito? É, eu concordo com, com o Eduardo. Eu acho que a gente precisa batalhar principalmente nessa questão de é, ampliar assim, os, os investimentos, né? é, os, os programas sociais, principalmente. Então, eu concordo com ele. Acho que acaba enrijecendo a situação do orçamento e você vai poder perder o poder do investimento. É, hoje já tem outras situações que acaba é, não é. Enrijecendo, mas o cobertor ele é pequeno, né? Então você tem que destinar a porcentagem devida para educação, para a saúde, é, a questão da cultura também, que tem sido tão discutida, né? Ter Sim. também um, um, um valor do orçamento também destinado para a cultura. Então é, acaba é, enrijecendo. Na hora que você está ali com o orçamento e o cobertor pequeno é, é complicado, né? Muito bem, olha, a Eloá Souza está dizendo aqui que tem que ser dado um voto de confiança ao Paulinho Serra, na opinião dela, está fazendo críticas aqui à atual gestão, obrigado Eloá pela participação, Márcio Colombo está participando também, bom dia, abraço a todos, desejo sucesso, principalmente ao Pedrinho, obrigado pela participação Márcio, deixa eu agradecer também aqui, ó, o Robson Gisoldi está mandando um abraço aos dois, é, desejando um bom mandato aos eleitos e pergunta o seguinte, a eleição em primeiro turno de João Dória na capital fortaleceu o debate sobre propostas que buscam um Estado mínimo. Essas propostas, vocês acreditam, podem influenciar ações no município? Santo André pode ter reflexo disso? Qual a opinião de vocês a respeito do tema? Começando com você, Eduardo. Bom, é... infelizmente, eu acho que a população, de uma maneira geral... Né, algumas pessoas não entendem o significado do estado mínimo né, vendido como algo positivo mas que é na verdade algo muito negativo o estado mínimo significa o poder público é, interferindo cada vez menos na sociedade o que se, isso implica em, em, na manutenção do status quo as coisas como estão o poder público ele existe ao meu ver, né, como um, com uma das suas funções, justamente agir para diminuir as desigualdades, agir para, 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 para é, corrigir distorções que existem na sociedade, é, provocadas pela concentração de riquezas na mão, nas mãos de algumas pessoas e é, é, a ausência total de recursos na grande maioria da população. Então, o Estado mínimo ele não é algo... Tão saudável, tão bonito como as pessoas imaginam. O Estado tem que, tem que ter uma presença marcante. Eu defendo o Estado social, o Brasil é um Estado social, nós não podemos voltar atrás. O, o Estado tem que existir também, e principalmente, aliás, para diminuir as desigualdades que existem entre as pessoas. E, e, e talvez esse debate tenha sido feito de forma superficial. Nós precisamos aprofundar com a sociedade, com as pessoas que. Qual a função do, do Estado? Qual o papel do poder público? É manter as coisas como estão? Ou é através de programas sociais, políticas sociais, corrigir as distorções que existem na sociedade, as desigualdades? Né? Uhum. Aí nós temos as, os programas sociais servem para isso. O PROUNE e o FIES servem para garantir que o pobre consiga fazer faculdade. O Minha Casa Minha Vida é um outro programa social que existe para garantir que as pessoas saiam de áreas de risco, de beira de córrego, beira de. de, de de morro, de encosta, né? o, o, o Bolsa Família existe para garantir que as, as pessoas não morram de fome, e tenham um mínimo de condição é, de sobrevivência, de existência. Essa é a função. Se o Estado não existir para corrigir as desigualdades, corrigir as distorções, se for só para manter o status quo, as coisas como estão, os ricos vão ficar sempre ricos, os pobres sempre pobres. E nós vamos viver com essa, esses problemas que a gente enfrenta no dia a dia. Aliás, a discussão em São Paulo, acho que até por isso a pergunta do Robson, se refere a afirmações de João Dória, dizendo que vai, por exemplo, privatizar o Autódromo de Interlagos, vai privatizar o, o Parque de Exposições do Anhembi e vai conceder o estádio do Pacaembu a iniciativa privada. O Paulo Serra, você, são do mesmo partido do Dória. Essa ideia encaixa em Santo André, Pedrinho? As pessoas, na verdade, assim, é pegar um pouco de ojeriza a classe política em primeiro lugar e aí cara, deixa de confiar no poder do Estado. Né? E aí Estado não o governo do Estado, mas assim, Estado como o Eduardo está colocando, Estado com poder público. Né? E aí tudo que vem do prefeito, tudo que vem do vereador, é aquela situação, o cara já olha com né? Olha torto. Já né? Olha torto. É, eu falo assim, apresentar, olha, eu sou candidato, o cara já né não, não conhece a sua história, não conhece o seu passado, enfim... Eu tenho certeza que o Eduardo deve ter sido xingado ao longo da campanha, porque assim isso aconteceu comigo, principalmente. o pessoal não te conhece, mas só pelo fato de você ser político, a pessoa já te olha torto. Então, assim, aí você se ofende um, até um pouco, porque é, você fala, poxa, mas isso não é para mim, né? A pessoa é xingando e, e enfim, é, lembrando que você tem família, né? <laughs> Quando você fala... Mas, assim, é perder um pouco de confiança na, na, no, no poder do Estado. Então, assim... É, eu acho que essa, nós temos um desafio muito grande. É isso que eu estou dizendo. O novo jeito de fazer política é tentar é, dar credibilidade ao poder público. Então, dizer: olha, é, se, se a tal atitude foi feita pelo prefeito ou foi discutida, porque tem medidas que os vereadores aprovam, que às vezes pode ser indigesta ou impopular, né, mas é que era necessária. Né, Para você é, poder, principalmente, equalizar essa questão do orçamento, é, não consegue. O Eduardo está dizendo a respeito do, do, dos programas habitacionais. Nós temos aqui é um déficit grande, né? isso é, é, todo sabe, mas pega algumas regiões, como, como por exemplo a comunidade do Gamboa ou é, Jardim Cristiane, é, você não consegue fazer um programa habitacional sem você tirar o pessoal de lá. Sem você ter o entulho na porta de casa. Né? Então, assim, você precisa. A intervenção é mais ampla. A intervenção né? é mais ampla. Na hora que você está fazendo ali, você não faz um omelete sem quebrar os ovos. Isso é óbvio, né? Então até que realmente esteja todo mundo morando nos prédios e ali bonitinho e tal, você tem um processo que vai, que, que passa. Ao longo do tempo. Acontece que a expectativa das pessoas também é muito grande. Uhum. Então, ela quer que você faça o programa. Hoje você faz o cadastramento, amanhã você já tira a casa da pessoa e no dia seguinte ela já está morando em outra casa. É, não é bem é, assim. É, é, não é assim. Agora, quanto a, ao, ao modelo é, de gestão do, do Dória, né, eu não conheço, conheço pessoalmente, mas certamente eu acredito que ele, ele está também com, com o orçamento da cidade e vendo de que forma recuperar o caixa da prefeitura, né? Então, é... e aí tentando também colocar eficiência de gestão através dessas dessa da análise empresarial perfeito, e privada. Perfeito. Deixa eu abraçar aqui o Silvio que está nos acompanhando. Bom dia também para a Zenaide de Rosa, para o Vladimir Daltio, Gente, que acompanha aqui a programação, esse programa especial. Aliás, passa rápido, né? Já estamos caminhando para o final da conversa já, mas aproveitando esse gancho da questão do estado e uma... e uma questão diretamente Relacionada também com a vida das pessoas. O tema falta d'água é, dominou boa parte da campanha eleitoral. E o jornalista Carlos Carvalho, companheiro nosso aqui do Repórter Diário, faz a seguinte pergunta a vocês: sobre o destino do Semasa a partir da próxima gestão. O que defende o representante de Carlos Grana? O que defende o representante de Paulo Serra em relação à autarquia que cuida do saneamento em Santo André? Começando com você, Eduardo. Bom, eu defendo, e o prefeito Carlos Grana também defende, que o SEMASA, é, como é uma autarquia extremamente estratégica para o município de Santo André, deve continuar sob o sobre sobre controle da, da administração municipal. Teve, além da distribuição da água, é importante até a gente sempre reforçar que o SEMASA é responsável pela coleta dos resíduos sólidos do no nosso município, e responsável pela realização de muitas obras de drenagem aqui em Santo André. Uma, uma das mais importantes desse governo foi a canalização do córrego Guaixaia, que estava praticamente engolindo as casas no início do, do governo, né? completamente é, em, colocando em risco a população ali da, em torno da Avenida das Nações. Então, o SEMASA tem uma, uma função que vai além da distribuição... Da água. Nós sofremos um período de crise no estado de São Paulo por conta da. da... Não vou entrar no mérito da questão, mas houve uma crise hídrica. A SABESP, ao meu ver, deixou de investir e preferiu compartilhar os lucros com, com seus acionistas. O estado sofreu uma crise hídrica que afetou Santo André, evidentemente. Mas o prefeito Carlos Grana é, sinalizou com uma ação importante que é a PPP para a construção de uma nova estação. De tratamento de água aqui em Santo André, que seria a ETA Clube de Campo, Isso. que vai aumentar a capacidade de tratamento do município de 5% para 25%. Eu acho que se no passado tivesse algum prefeito, algum prefeito tivesse essa preocupação, talvez hoje não tivéssemos enfrentado é, as dificuldades que nós enfrentamos. Né? Então, é, é, a, o prefeito Carlos Grana já apontou o um caminho que é a ampliação da capacidade do município de tratar a sua água. O Semasa, ao meu ver, é muito importante para a cidade e deve continuar com, com, com o município de Santo André. O que, que você pensa, Pedrinho? É, de igual forma, é, assim, foi muito questionado se o Paulo já tem essa intenção de privatizar o Semasa ou é, já passar para a gestão do, da Sabesp. Né? E, na verdade, não é o que... É, não é o que está sendo discutido. Né? O que está sendo discutido é a criação da comissão, é, uma, uma comissão mista, onde a gente possa ter pessoas da Prefeitura e, e aí do Semasa também, junto com a Sabes, para analisar, primeiramente, a questão da dívida que, que vem se alastrando ao longo do tempo. E aí, com certeza, o Semasa perde o poder do investimento também, porque é, a gente sabe da dificuldade que, que tem tido. Né? A primeira coisa... É, essa questão e, e depois analisar o, a questão do investimento. Né? Então, Sim. depois que eu acho que é equalizar, né, fazer realmente análise mista né, das duas áreas, é, das duas entidades, né, é, analisar e, e ver aquilo que pode ser investido. O que precisa ser, tem investimento na cidade nessa área a hídrica, precisa pela questão de, de. a gente sabe que tem muitas perdas também uhum. ao longo do. do, do do, da distribuição. Né? Então, é o que o Paulo tem dito, e muito assim, o pessoal tem falado, ah, ele vai privatizar, ele vai. Ele, ele tem já dito que não, né? que por enquanto vai primeiro passar por essa análise realmente mista. Muito bem, gente, a gente está chegando aqui ao final da conversa. Tenho certeza, tem muita gente elogiando aqui a qualidade do debate. Vou pegar o comentário do Kleber Paiva aqui para representar os demais. Muito obrigado pelo carinho de vocês, obrigado por estarem conosco aqui. É uma novidade, né? um canal novo de comunicação, essa conversa é direto com internautas, pelo Facebook. Essa conversa estará disponível na página do Jornal Repórter Diário, também na página do Anderson Afonso e tantos outros que já compartilharam no canal RDTV no YouTube. O nosso objetivo foi de contribuir com o processo eleitoral, com a democracia, com a informação que a gente julga. Fundamental neste momento, estamos a poucos dias da escolha do próximo prefeito de Santo André. Continua Carlos Grana ou assume Paulo Serra a partir de 1 de janeiro. Eduardo Leite e Pedrinho Botaro, campeões de voto nos partidos representando aqui as candidaturas nesse segundo turno. Eduardo Leite, segunda eleição seguida, o vereador mais votado pelo Partido dos Trabalhadores. Muito bom tê-lo aqui, Eduardo, obrigado pela gentileza, um grande abraço. Boa sorte ao seu candidato Carlos Grana e tenho certeza vamos conversar ainda muito ao longo dos próximos dias, semanas e anos no próximo mandato. Grande abraço, viu? Eu que agradeço, Anderson, agradeço a participação de você que nos acompanhou até agora. É, quero dizer que é muito, é muito positivo quando nós debatemos com uma pessoa que tem conteúdo. Não é como o Pedrinho Botaro, pela, pela forma como expôs aqui as suas ideias, é, notal, é notório que. Que tem conteúdo, está preparado para ser vereador aqui em Santo André, vai contribuir muito para elevar a qualidade da, da Câmara Municipal. Então, eu já desejo boa sorte e tenho certeza que vamos conseguir trabalhar juntos em torno de muitas ideias, é, em torno de muitos projetos importantes para a nossa cidade, Pedrinho. Corte comigo. Muito bom. Pedrinho Botaro, também grande prazer recebê-lo. Obrigado pela gentileza. Aliás, não perguntei se você já foi candidato a vereador na outra oportunidade, né? Três vezes. Assumiu, essa inclusive, é o mandato, né? em alguns momentos. Mas eleito desta forma, a primeira vez, né? É, a gente é brasileiro, né? Então... <laughs> não desiste nunca. <laughs> não desiste nunca. É na verdade, assim, é, a gente já três vezes, essa foi a quarta. Então, assim, é, acho que um pouco do, da votação também é o rescaldo que vem Sim. ao longo do tempo o trabalho que a gente tem executado. Né? mas eu, eu me sinto hoje muito uma posição é, preparado realmente para assumir o desafio que é. Né? Eu fico muito feliz quando a gente é, encontra pessoas, né? eu disse isso já para Eduardo várias vezes, é, pessoas como ele que a gente pode estar em siglas partidárias diferentes, mas nós temos um objetivo comum que é defender a cidade Isso. Né? E eu, não, eu jamais e o Eduardo também é assim jamais a gente coloca a sigla partidária à frente de qualquer outro interesse que não seja o de trabalhar pela cidade. Então o respeito é, vai existir, sempre existiu. O pai dele foi meu colega de câmara, eu estive lá dois meses e por vezes eu estive também com o Antônio Leite conversando pessoalmente, é uma pessoa que eu trago um carinho muito grande por ele também. Né? Então eu fico muito feliz assim por estar aqui com vocês. Obrigado né, por estar ter aqui vindo. Pedro. Também com os nossos, nossos internautas. E com o Eduardo, mais uma vez, eu tenho certeza que a gente vai poder voltar aqui né, também com ele e para a gente poder continuar discutindo a cidade. Muito bom excelente nível de debate. A gente vai voltar a discutir a cidade permanentemente. Nos nossos canais, em todas as plataformas do Repórter Diário, que tem revista, que tem jornal impresso, que tem o digital todo dia, que tem a newsletter, que tem Facebook, aqui você não perde nada. Meus amigos, grande abraço, parabéns a todos, viva a democracia! Bom dia para você!